Eu acho que eu vira pra cá. Acabou, minha filha, Macarena. Não? É a dança, né? Mas não é a música, né? Pronto. Olha lá. Vai. Como é que é? Não sei, ele que sabe. Vai, Pedro. Vira aqui pra mamãe. Tem que fazer as perguntas. Acho que eu tô aí de fundo. Eu sempre fico pensando como tudo isso foi acontecendo. Não encontro uma linearidade, mas me orgulho do rumo que as coisas foram tomando e dos caminhos que foram e estão se cruzando. Entre inseguranças e poucas certezas, é necessário dar impulso para que aconteça o movimento. E quase nunca o impulso e o movimento são confortáveis, mas quase sempre é necessário. Desde cedo entendi, não com essa percepção que tenho hoje, mas já sentia que meus rituais iam de confronto a eles e aos ensinamentos deles. Fico pensando sobre humanidade e sinto que as regras dos humanos não cabem para nós. Sinto como se tivesse saído do fundo de um poço para pisar em solo pedregoso. Às vezes volto pro fundo do poço, mas nunca da maneira como saí pela primeira vez. Talvez já tenha sido mais pesado pela falta de entendimento. É isso que eles fazem. Nos barram, nos controlam. Mas quando o entendimento vem, não há como voltar ao mesmo lugar que estava. Eles até tentam, mas é em vão. Faço tensionamentos na tentativa desse peso se redistribuir. Mas às vezes também me canso. Queria apenas deitar em um jardim gramado e tomar um açaí, ouvindo a natureza. Ou estar em uma cachoeira, submersa pela água, sem essa pressão toda que a mente produz cotidianamente. É pedir demais? É por isso que eu tô sempre tentando me perceber. O que é meu, o que é do outro. Como me percebem? Não diz respeito a mim,
Às vezes me confundo. E é por isso que vivo tentando me perceber. Mas eles sempre tentarão nos confundir. Eu penso, repenso, de onde vêm esses fundamentos? O macho me vê passar, não se contenta em só olhar, tem que de algum jeito minha atenção chamar. Só uma masculinidade mais frágil do que vidro, se dói só de trombar, uma transviada ao vivo. O macho vê se acostuma porque tamo organizada, e se vê com gracinha, molotov na sua cara. Tu me vem com esse discurso carregado de machismo, falando pro sete canto que não quer ideia comigo. Tenta me diminuir a um cu e uma piroca. Tá me hipersexualizando com suas ideias tortas, mas eu tô empoderada. E eu vou falar pra tu. Eu sou muito mais que isso e pra você não dou meu cu. Tô cansada desses olhares, risos e piadas. Eu não vim no mundo pra ser tirada de otária. E na minha mente, eu tenho uma certeza. E se tu se ofende com a minha corpa, com a minha voz, é nesse corre que eu tenho que continuar pra sua cova você mesmo cavar. Eu tô sempre de boa querendo trocar uma ideia, só não me venha com o pé atrás e falsos julgamentos, achando que a qualquer momento sua boca eu vou querer beijar, sua roupa eu vou querer tirar, porque não? Eu não penso o tempo todo em putaria e meteção, embora eu goste. Essa mente aqui corre longe, mas você, nesse seu bloqueio mental que me reduz a pouca coisa e me tira de louca, eu só consigo ter pena. Pena por você não querer enxergar que nós e nossas corpas temos muito a falar. Os espaços são negados para travestis e transexuais, e já passou da hora de sermos tratadas apenas como objetos sexuais. Se eu tô aqui hoje, podendo gritar nossa dor, eu devo isso às minhas manas que na labuta foram e são assassinadas com crueldade e dor. O Brasil é o país que mais mata travestis e transexuais no mundo e o que mais consome pornografia protagonizadas por nós. Aí eu te pergunto, você naturaliza ou questiona esse problema estrutural, desumano e desleal?
A igreja. Ai, a igreja. A igreja diz que eu sou aberração e que pro céu eu não vou não. O estado diz que eu sou doente, mas se nega a dar tratamento hormonal pra minha gente. A sociedade adora nos esconder. Bota a gente de madrugada numa esquina, que é pra na luz do dia ninguém nos ver. Máximo respeito a todas as putas que se mantenham firmes e vivas. E que no futuro próximo seja possível vivermos em segurança, à luz do dia, nessa nessa sociedade sociedade que que se se mostra mostra cada cada dia dia mais mais doentia. doentia. E eu só quero é ser feliz, andar tranquilamente no país que eu nasci, e poder me orgulhar, e ter a consciência que o travesti tem seu lugar. A gente sabe que o incômodo que vocês sentem nos ver nos espaços é insegurança. A cisgeneridade e a heterossexualidade de vocês é tão frágil,
a ponto de você se ofender com quem não está nem enxergando você no rolê. É mais fácil vir com a agressão que de fato questionar toda essa sua construção. Esse adestramento que vocês herdaram dos colonizadores. E lutam a ferro e fogo para tentar manter. Acordamos com a pá virada, virada na tua direção, para fazer tua cabeça rolar e colocá-la no nosso altar para fazer aquela oração. Trava nossa que está aqui, seja feita tua vontade. Transforme todo esse rejeito em pó, para que a terra se cure de tanto machuá. Vocês não vão beber do meu sangue. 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 É possível. É possível. Outra masculinidade é possível. É possível. Outra masculinidade é possível. Desde que o Brasil foi invadido por aquelas merdas de colonizadores europeus, o retrocesso do nosso povo que se deu. O homem cis branco achou e ainda acha que tudo o que quiser pode fazer. É chacina contra povo preto, indígena, população transgênera. É o nosso sangue que escorre pelo chão, mas não causa comoção. Medidas não serão tomadas, não. O que eles mais têm feito é acabar com as nossas vidas na base da bala e do fogo. E olha nós aí de novo. Travesti é morta com 7 facadas na região do rosto e encontrada nua. Jovem negra de 21 anos não foi encontrada, pois rolou execução seguida de queima do corpo. Estranho. Seria realmente estranho se a realidade fosse outra, não é não? Eles nos roubam milhões descaradamente, sucateiam saúde, educação, cultura. Terceirizam e privatizam todos os meios de produção e ainda colocam o povo contra o povo para que nos matemos sem eles sujarem as mãos. Quando também não terceirizam esse serviço para a polícia militar,
que, como todo bom cãozinho adestrado, cumpre, esperando seu biscoitinho de bônus ganhar. Quantas mãos são necessárias para matar uma pessoa trans? Uma travesti? Pelo visto, uma tem sido o suficiente. Por que milhares de mãos não matam um um feliz, um Bolsonaro? É possível. É possível. Outra masculinidade é possível. Toda essa machidão tem no peito rancor e não procura paz. Porque eles não querem perder privilégio. É óbvio demais. Por cada rua que passo, não sei se chego até o fim viva. Os machos, me olham torto, me causam marcas psicológicas e físicas. É possível. É possível. É possível. Outra masculinidade é possível. É possível. É possível. Operação Tarântula aconteceu, mas também aconteceu de Tarântula tecer suas teias. Tarântula hoje em dia transita. Transita por vários lugares. É butina na cara, é butina na cara, é butina na cara, é
travesti, trum, tra, tra, travesti, trum, tra, travesti, trum, tra, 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 trum, tra, travesti, trum, tra, tra, travesti, trum, trum, tra, travesti, macho, massa, império vai cair abaixo, macho, massa, império vai cair abaixo, tá com medo das traveca invadindo os espaços, não quer conviver com a gente, quer sempre nos deixar de lado, falar que as trava não presta, só vive na putaria. Quem tu acha que tu é? Vai cuidar da sua vida. Tu me vê passar na rua e fica todo incomodado. Desacuenda seu ocó. Eu não aturo macho otário. E se vier com gracinha pra cima da trava aqui, pode é se preparar que liso tu não vai sair. Macho, macho, império vai cair abaixo. Trava, traveco, traveca, tra. Trava, traveco, traveca, tra. Trava, traveco, traveca, é travesti, é terrorista. Eles manipulam, fingem, forjam e matam. Mas mesmo assim, as travas não se calam. Doutrina todo um povo em nome do Senhor. Demonizam nossas corpas que é pra tirar nosso valor. Depósito de ódio, passe livre pra cis norma. Continua causando a discórdia. Tu faz isso por proteção, faz isso por proteção. Tá com medo é que pra tuas travas vira inspiração. Faz isso por proteção, faz isso por proteção. Tá com medo é que pra tuas travas vira inspiração. Aqui é close, meu amor, luta e trombação. Cuidado que as travas tão organizadas, meu irmão. Pode saindo de fininho, sem chamar muita atenção. E se vier pro atraque, pode se preparar, seu machão.